Jogos digitais para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games, o link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Greenman Game, vou deixar o link aí na descrição para vocês. Eis que você acha que já viu de tudo no mundo da internet, né? Mas aí que você percebe que existem umas speedruns no mínimo peculiares. É, tem alguns tipos de speedruns que são meio que fora do padrão. Mas que a gente aceita ali, tá de boa, né? Tá tranquilo. Mas não essas speedruns aqui do vídeo, sério, elas são muito bizarras. No mínimo idiotas o suficiente para aparecerem aqui. Nós vamos falar hoje de speedruns que você nem sequer imaginava que tiveram ideia de fazer essa merda. E o tão idiota e ao mesmo tempo engraçado elas são. É, speedruns também são comediantes. Então, nós vamos ver as speedruns mais engraçadas. Ou talvez não, eu não sei, eu sei que essas speedruns são muito estranhas. Então vamos falar disso aqui, antes da gente começar o vídeo, não se esqueça, deixa o like, se inscreve aqui no canal e me sigam lá no Instagram, que vamos tendo sorteios aí final de ano. Então me sigam lá e vambora, muchachos! Primeiro vou começar com um pouco mais tranquilo. O Google, ele ali, né, sempre que tem algum evento ou alguma data especial ali comemorativa, eles mudam ali o logotipo deles ali e colocam alguma coisa relacionada a esse evento. Mas às vezes eles vão um pouco além e fazem algo realmente bem caprichado, que são os tal chamados doodles. E bem, entre esses doodles tem alguns que são bem feitos realmente, até interativos. E ali, né, por exemplo, tinha um doodle que era do Pac-Man, em homenagem aí, um que era de um bonequinho jogando futebol, e vocês já estão imaginando, pois é, existe speedrun dos doodles do Google, cara. Se você for entrar no site speedrun.com, velho, você vai ver que desde 2010, os doodles desde 2010, tem penca de gente fazendo speedrun, velho, olha que louco. Pois é, aquele doodlezinho da corrida, tem gente. O doodlezinho lá do esporte, lá do futebol, lá de 2012, tem gente fazendo. E tipo, são uns recordes bem curtinhos, porque eles realmente são jogos curtos. Sei nem se eu posso chamar isso de jogo, mas enfim. É idiota, é. E eu nem sequer imaginava que alguém olhava pra aquilo e falava, caraca, vamos fazer speedrun disso aqui. E tem gente, olha que incrível, né, mano? A internet é muito louco. Mas calma lá, me dê a mão que ainda o buraco é bem mais embaixo e tem coisa pior. E eu estou falando da speedrun do Mii Creator. Se você teve algum console da Nintendo, sabe que você pode criar um personagem, um bonequinho chamado Mii. E ali você pode meio que criar o seu avatar, a sua imagem, ou criar qualquer jogo que você quiser. Mas eu não sei por que raio de motivos tem uma categoria específica de speedrun, sério, speedrun dos bonequinhos do Mii, em que você cria o Peter Griffin, que é o cara do Family Guy. É, tem um speedrun de quem cria um boneco à semelhança dele no Mii Creator. Oh, que incrível, mano. Se essa galera parasse com isso e fosse estudar, tava todo mundo formado. Pois é, o recorde mundial aí é de 19 segundos na criação dele. E o cara comemora muito feliz mesmo de ter conseguido. Que, ó, pode colocar no currículo que você tá de parabéns, meu amigo. Top speedrun. Bem, a galera gosta de fazer um alvoroço com algumas coisas meio aleatórias. E eu lembro que na época do lançamento do Mario Odyssey, mostrou uma outfit, uma roupa do Mario lá, só apenas de sunguinha e com as mamilhotes de fora. E a galera começou a falar dos mamilos do Mario. É, tal da polêmica. Eu não vou nem fazer piadinha do mamilos, porque eu não aguento mais essa piada. Enfim, esse daí deu tanto alvoroço na época, etc, e pá, que o jogo saiu. E não é que fizeram uma categoria de speedrun chamada Nipple Percent. Ah, mas o que isso significa? Então, significa que você vai começar o jogo, você vai jogar o jogo, e você vai ter que chegar no tempo mais rápido ali no mapa, em que tem a loja que você pode comprar a roupa, e que o Mario fica apenas ali de Zorba e fica ali com os mamilos à mostra. E aí, simplesmente acabou a speedrun. É essa a speedrun. Nipple Percent. O método mais rápido de chegar até as mamilotes do bigodudo do Mario. E como se não bastasse, já tem mais de 100 pessoas com seu recorde registrado nesta categoria, cara. E que o recorde mundial aí tá com 7 minutos e 41 segundos. É o tempo mais rápido que conseguiram até agora para ver as belíssimas partes do Mario. Parabéns, internet!
Outra categoria bem estranha se chama Honey Percent, que significa mel por cento. E é uma categoria meio louca, e ela engloba até alguns outros jogos, porque ela pode ser feita em qualquer jogo. Simplesmente consiste em um cara pegar um pote de mel, né, e entornar ele na mão, no controle, e jogar o jogo contornado de mel, tentar fazer o recorde no tempo mais rápido. Foi feito isso, inclusive, com Zelda Ocarina of Time. O meu único nervoso de fazer isso é que provavelmente depois o cara deve perder o controle. Senão ele deve ter que aturar uma formigada. Imagina o analógico grudando, mano. Porque por mais que você limpe essa bagaça, nunca vai ficar 100% limpo de novo. Essa é minha maior preocupação. Por incrível que pareça, esse recorde bizarro aí do Honey Percent merece estar aqui, com certeza. Quanto tempo você demorou ali pra zerar um Breath of the Wild, por exemplo? Levou, sei lá, 12, 20, 30 horas? É, nos speedruns esse tempo é um pouco mais curto. Nego zera ali com 40 minutos, etc. Mas aqui não. Aqui os caras conseguiram o recorde mundial, inclusive, zerar em 3 minutos e 27 segundos. Porém, com um pequeno detalhe. Essa incrível categoria se chama Go Home and Die, que significa vá pra casa e faleça. E é isso, é auto-explicativo o nome. Quando você começa a jogar o Zelda Breath of the Wild, você acorda ali, né, naquela espécie de caverna, etc. E aí você sai pra sua belíssima e linda aventura. Incrível. Só que aqui não. Aqui o que você tem que fazer nessa speedrun? Você tem que sair da caverna, voltar pra ela e morrer ali na cama que você nasce do jogo. É isso, go home and die. Então, pra poder fazer essas técnicas belíssimas de speedrun, o cara simplesmente vai ali pra fogueira que tem logo ali no início do Breath of the Wild, pega ali um pedaço de pau, coloca fogo e vai jogando ele até chegar lá na caverna. Ao chegar na caverna, simplesmente ele fica em cima daquele pedaço de fogo. E aí, o Link morre na cama onde realmente ele nasceu no primeiro momento. Então, significa isso. Vai pra casa e morra. A speedrun é você fazer isso o mais rápido possível. Você sair e dar um jeito de conseguir morrer onde você começou o jogo. Isso daí tinha no Ocarina of Time também e foi trago aí pro Breath of the Wild. Essa incrível speedrun. Eu vou evitar falar o nome dessa palavra, porque não sei se o YouTube pode me dar uma zoada aqui. Mas tem uma categoria do Fallout 4 chamada Zesgo%. Acho que vocês entenderam a palavra, né? É, se você já tá imaginando aí, pois é, o jogo consiste em você conseguir o mais rápido, desde que você começa o jogo, até você conseguir fazer tal feito com alguma personagem ali do Fallout 4. Então, você vai ser o garanhão aqui, e o maior garanhão ele zerou, né, na verdade ele concluiu essa speedrun em 10 minutos e 51 segundos. E simplesmente você precisa começar a criar seu personagem, começar o jogo e ir até a cidade onde tem uma personagem ali chamada Magnolia. E quando você responde algumas coisinhas dela ali no automático, quase você consegue ali, né, passar uma noite de felicidades com essa moça. E aí acaba a speedrun. Basicamente chegar até ela, falar com ela e ser feliz. Alegria, alegria de viver. Essa é uma das minhas favoritas de todos os tempos, que se chama Dunk Percent. É uma categoria exclusiva do Zelda Ocarina of Time. E cara, eu não sei o que passou na cabeça do cara que inventou isso a primeira vez. Mas enfim, ao mesmo tempo que ser idiota, isso pra mim é genial. E não tô nem aí, é genial mesmo. Essa palavra aí, Dunk, ela significa em inglês mais ou menos dar um dois, sabe? Fazer aquele negocinho ali que... Ah, maldito family friend, mano. Basicamente, usar aquele backzão, sabe? Mas o que isso tem a ver com o Ocarina of Time? Pois é, é aí que começa a ficar louco o bagulho. Tem uma categoria que é basicamente isso, e os caras levam 8 minutos pra fazer. O que é essa categoria? Simplesmente você tem que pegar um pedaço de madeira do jogo, pegar um pote, e esse daí é basicamente o tempo da speedrun, né? Você vai se aventurar ali na primeira dungeon, ali na Deku Tree, vai pegar esses itens, e aí você vai realizar um bug que tem no Ocarina of Time, que simplesmente permite o Link usar qualquer item como se fosse uma ocarina. Então se você fizer isso com qualquer item na mão, ele vai segurar o item como se fosse uma ocarina. E aí alguém teve a ideia de segurar, né, o pedaço de madeira aceso com fogo. E aí realmente parece que o Link tá acendendo um, cara. Parece mesmo. E é isso a speedrun, cara.
é você conseguir pegar os itens necessários, fazer esse bug e usar isso com o Link, parecer que o Link está usando um verdinho. Ai, meu Deus. É muito genial essa speedrun. Eu não sei qual foi a primeira pessoa que teve ideia de fazer isso, mas foi engraçado e cômico. Ela é, com certeza. E bem, com essas malditas... E bem, com essas benditas pérolas, eu termino o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça. Se inscreve no canal, deixa seu like aí. Compartilha o vídeo pros seus amigos, pros cachorros e etc. E é nóis. Grande beijo no popô. Fui!